falar sobre code reviews, ou revisão de código, que é basicamente um processo de controle de qualidade atrelado a uma série de outros benefícios. Bom, a gente vai falar do que é code reviews em si, por que utilizar, como adequar os projetos que vocês têm, ou seja lá, as dificuldades que possam ser identificadas quando você começa a trabalhar com code reviews em projetos. Boas práticas de code reviews são basicamente observações feitas por mim mesmo durante o período de trabalho, tudo que eu já vi em cima de code reviews e ferramentas para code reviews em si. Bom, o que é code reviews? Basicamente é um processo de controle de qualidade. Ele visa a padronização da maneira como as pessoas trabalham nas ferramentas, seja programa, seja lá como seja. E ela tem como benefício também prevenção de práticas duvidosas, como vulnerabilidades do sistema, overflow, uma série de outras coisas que podem ser identificadas no processo antes de merges em produto final, etc. Essencial em times distribuídos. Eu digo isso porque a Canonical hoje está trabalhando com em torno de, está beirando 500 funcionários. 85%, 90% desses funcionários trabalham de casa. A rotatividade de funcionários é absurda. Então tem gente entrando e saindo o tempo todo. E você não sabe, na verdade, você precisa de uma maneira de controlar a maneira como essas pessoas trabalham, como elas codificam. E o Code Reviews traz esse benefício porque é um processo bem natural, onde qualquer pessoa que começa a trabalhar, seja lá na ferramenta que for, o produto, entra em contato com programadores que já fazem Code Review e tem que fazer Code Review desses outros programadores. Então ela começa a receber uma carga de todos aqueles processos e padrões que a empresa utiliza. E é a única maneira de se manter qualidade no projeto, nos projetos que a gente trabalha. Então, os benefícios aí são bem grandes. Ajuda muito para times distribuídos. Funciona também para times locais. A partir de duas pessoas, desde que uma faça review de outra, funciona perfeitamente. Por que utilizar Code Reviews? Bom, eu estava falando da integração de pessoal. Realmente um processo penoso quando você não tem quando você tem uma base gigante de código, vários subsistemas trabalhando ao mesmo tempo, e você, por mais documentação que você tenha à exposição, o trabalho de fato ocorre na programação. Com Code Reviews, desde os primeiros passos de um programador na hora de começar a trabalhar em si, a primeira coisa que o cara faz é fazer um review, entendeu? Então ele entra em contato com a tecnologia dessa maneira. Então ele pula direto no meio do fogo e tenta aprender, entender o que está sendo proposto naquele merge proposal, ou seja, a pull request do GitHub, seja lá o que for, fazer por que esse branch existe e o que ele está tentando resolver, como é que as pessoas programam aqui, quais são os padrões que eles utilizam. Então faz com que as pessoas tenham essa carga de conhecimento de uma maneira muito mais rápida e pragmática. Padronização. Sem dúvidas, o maior medo de um programador é cometer erros quando você está num time grande. Então, quando você começa a trabalhar, você começa a observar como as pessoas trabalham, os padrões de programação que eles utilizam, de fato você quer fazer da maneira certa. Code Reviews é uma excelente ferramenta para fazer isso, porque revisão de código em cima de pessoas experientes que já estão lá, que já passaram, já fizeram Code Reviews de outros desenvolvedores, de outros times. Então,
Então, é uma excelente ferramenta na padronização da maneira que as pessoas trabalham, naquelas programas. Prevenção. Quando a gente vai fazer code reviews, como programadores Python, por exemplo, a gente não gostaria de fazer um review e chegar e ver alguma coisa que vai abrir um túnel numa aplicação e abrir uma vulnerabilidade ali para alguém entrar no código, seja lá o que for. Tendo code reviews como prática mandatória para qualquer merge, ou seja lá, alteração de código que vocês queiram fazer, previne isso, porque seja lá qual for a pessoa que esteja fazendo o review, ou seja lá quem fez, quem propôs fazer esse merge para a versão final do produto, seja lá o que for, você consegue identificar esses pontos falhos de maneira, além de unit testing, mas na maneira que você faz o review em si. Então você consegue identificar furos de vulnerabilidade, overflow de memória, chamadas desnecessárias em banco de dados, seja lá o que for. Evolução pessoal, isso aqui acho que é um dos benefícios maiores do code review em si, porque uma vez que você faz code review, as pessoas fazem code review do seu código em si, na hora que você começa a programar, você já começa a programar como se estivesse fazendo code review do seu próprio código. Então, é uma culpa assim, absurda, você programar de uma maneira, se você já sofreu, eu digo sofreu porque o primeiro code review você sofre, você é doído, a pessoa não tem carinho com você ali, você sai machucado. Então, você evolui com o processo, você evita os erros que você já fez no passado, então você codifica e programa com isso em mente. Né? Então, do ponto de vista da evolução pessoal e profissional, na verdade, você tem isso na cabeça, então isso é um ganho muito grande. E tinha um outro ponto que eu gostaria de mencionar aqui, eu não lembro. Bom, adequando projetos, isso aqui é um problemão, porque se você não trabalha com code reviews, na primeira oportunidade que você tem, você acha que você vai ter que limpar a casa toda, né? Então, você vai impactar diretamente no prazo dos projetos. Prazo do projeto significa atraso, ou seja, significa perda de dinheiro, seja lá o que for. A maneira de evitar isso aqui é que no médio e longo prazo, de maneira que os code reviews vão ocorrendo com o tempo, você começa a ter o benefício da qualidade melhor de código, de redução desses bugs que você gera ou gerou no passado. Então, a curva de bugs que você introduz no código em si, o balanço que você tem em termos de bugs que você gerava, bugs que você não gera, o tempo final do projeto em si acaba sendo vantajoso. Como eu disse aqui, bug fixes são muito mais caros. Você pode programar loucamente lá, mostrar uma interface com o usuário funcional, mas você, programador, sabe que o negócio está cheio de furo por baixo, sabe que é um bumerangue, o negócio vai voltar. Entendeu? E na hora que volta, você tem que refazer, e dependendo do caso, a empresa onde você trabalha vai ter que pagar e, de repente, ela não te pague. Você está fora, entendeu? Então, code reviews, nesse sentido, é essencial, é visível a resolução de bugs em cima de quando você utiliza code reviews. Né? A gente fala por experiência própria, na Canonical mesmo a gente tem política, nenhum código de nenhum projeto que a gente trabalha entra no trunk sem code review. Por mais que sejam projetos open source em si, ou sejam projetos de serviço mesmo que a Canonical presta, né? Nós temos essa toda a cobertura de código, de teste unitário em si, mais code reviews, para minimizar isso aí. Por mais que a Canonical não seja lucrativa hoje em dia, a gente tenta minimizar isso no futuro, de qualquer maneira. Ciclo de code reviews. Code reviews acontece da seguinte maneira. Suponha que uma pessoa acabou de entrar no time, ela não faz ideia do que é
o projeto ou o produto. Ela não faz ideia de como as pessoas, de quais são os padrões de programação que as pessoas trabalham, seja se elas seguem PEP8 ou não seguem, ou se elas têm padrões próprios, seja lá o que for. Quando ela começa a fazer, programar, e alguém faz review desses códigos em si, você começa, lógico, é difícil que esse patch, ou seja, esse branch, seja lá o que for, vá para frente de primeira. Então, você tem feedback de um desenvolvedor mais experiente, que pode invalidar o seu patch de uma maneira, fala, olha, isso aqui, infelizmente, a gente não vai usar, mas aqui está a maneira como a gente deve fazer. Isso leva tempo. Né? Porém, uma vez que você aprendeu isso, esse ciclo de ficar fazendo, propor um branch, propor um fix, seja lá o que for, ele diminui com o tempo. Você sabe exatamente o que o desenvolvedor ele espera, porque você programou já com o code review em mente. Você programou fazendo isso na sua cabeça. Né? Então, o tempo de implementação de uma feature diminui, porque quando o programador programou aquela feature, seja lá da maneira que for, ele já tinha isso em mente. E aquele review, a chance dele de ser implementado diretamente no produto é maior. Eu, quando entrei na empresa, eu tive aquele lance. Eu fiz foi o meu primeiro branch, seja lá, e foram 10 ciclos para que aquele branch entrasse no produto. Você acha, pô, você é mandado embora, né? Porque você está tentando e não consegue. Mas você vê que no processo todo, desde a primeira vez que você propôs aquele branch, até finalmente você conseguir adequar o seu código da maneira que o time ou a empresa determina, o código evoluiu. Né? E você aprendeu com aquilo. Então, no próximo branch, você não vai fazer aquilo. Então, a tendência é diminuir bastante com o tempo. Ou seja, seus projetos em si, os prazos também. Quando vocês adequarem os prazos em si, code review não vai impactar tanto nesse sentido. Da mesma maneira como o unit testing impacta quando você não tem unit testing, você implementa unit testing, tem um preço. Né? Se você começa um projeto com essas metodologias em mente, você, lógico, vai prever um prazo do projeto de uma maneira mais eficaz e, consequentemente, não sofrer com bug fixes no futuro. Ou seja, quem faz code reviews? Como eu disse, qualquer pessoa, qualquer time com duas pessoas é o suficiente para fazer code review. Se você trabalha com seu amigo num projeto open source que vocês estejam fazendo, seja lá o projeto que for, é o suficiente para fazer code reviews. Você tem uma árvore principal, você tem os seus branches, onde você faz review do código do seu parceiro e vice-versa. A ideia é atingir o máximo de qualidade possível. A gente está falando de controle de qualidade. E se não funciona para o meu... Se a proposta de melhoria não funciona para o meu colega, lógico que ele vai voltar comigo, voltar com as ideias dele. E, de repente, a gente entra em discussão até chegar numa solução melhor. Funciona da mesma maneira como funciona num time de 15, 20, 30 pessoas. A diferença é que com um time de 20, 30 pessoas, você requer mais pessoas fazendo code review. Particularmente no projeto que eu trabalho na Landscape, a gente trabalha com 2 code reviews para cada branch. Então, quando eu faço, preparo um branch para fazer uma determinada bug fix ou implementar alguma feature, 2 pessoas são necessárias para fazer o code review. Eu tenho que ter 2 aprovações para que esse que esse branch seja aprovado para ir para o track. Inclusive, a gente tem ferramentas que verificam se esse merge proposal foi de fato aprovado por 2 pessoas. Você não consegue fazer merge direto no track se você não aprovou. E não adianta eu mesmo fazer aprovação, porque também não é permitido na ferramenta que a gente utiliza. Então, para fazer code reviews, é basicamente qualquer desenvolvedor ou pessoa que esteja envolvida nesse loop, seja o gerente de projetos que tem um certo passado em programação, que tenha pelo menos ideia dos produtos,
dos padrões utilizados pela empresa, pode fazer code review. Só com esse detalhezinho aí, que quanto mais gente no time, mais reviews você precisa para garantir que mais pessoas entrem em contato com o código também. Essa é a maneira boa de você entrar em contato com alguma funcionalidade de maneira prematura. Olha, beleza, eu não sei como isso funciona no produto como um todo, mas eu sei o que, a ideia do negócio, né? Então, de uma maneira geral, o conhecimento de todos do grupo com a base de código fica equivalente, né? Fica igual ali. Boas práticas de code review. Boas práticas, basicamente, eu peguei tudo que aconteceu comigo e inverti. Então, quando você for fazer code reviews, esteja preparado. Ninguém gosta de chegar a abrir um branch, encontrar um pedaço de um subprocesso abrindo e chamando um jar lá, né? O cara está forçando a barra e você tem que se preparar para esse tipo de coisa. Porque você não está falando simplesmente de um pedaço de programa, você está falando, programadores, eles têm o ego muito aguçado. Então, você, na hora de falar mal de programação, de qualquer pessoa, eu acho que você tem que ser cordial e prover uma solução melhor. Né? Então, se você identificar qualquer coisa que seja absurda, a melhor maneira de se aproximar é contextualizar tudo que você tá vendo ali, do que está sendo proposto, e propor uma solução melhor. Se você não sabe como propor uma solução melhor, discuta, até você conseguir voltar e chegar num termo comum. Contextualização. É ideal também, do ponto de vista do cara que está fazendo a revisão em si, ele ler o código, falar em voz alta exatamente o que aquele branch, que aquele patch está fazendo. Fala, então, esse cara está modificando o módulo X, Y, Z, para que diminua o número de chamadas, taranã, taranã, mas isso não faz sentido. Você volta e fala com o desenvolvedor, ou simplesmente coloca lá, fala, olha, não é dessa maneira que a gente discutiu, não é dessa maneira que a gente resolve. E sugere uma diferença, pelo menos um caminho. É diferente de arrumar o código do cara e mandar um patch para o cara, em cima do branch dele. Você não tem que fazer isso. É um exercício que quem está fazendo, quem está preparando o branch tem que fazer. Mas lógico, você tem que dar feedback válido para a pessoa para ela voltar com um código decente. Não adianta você falar, meu, tá maluco? Quer ser mandado embora? Tipo, não funciona. É o tipo de coisa que você pensa, mas vai tomar um café e volta e escreve. Ser crítico com relação ao que você está vendo. Quem já escreveu biblioteca, seja lá a biblioteca mais bobinha que for, e alguém toca, se alguém manda alguma coisa para você, em primeiro lugar você fica feliz. Dependendo da qualidade do negócio, você fica triste, né? Nos projetos que a gente trabalha, a gente tenta tratar como se o código todo, sua base toda fosse sua, e que você não quer sujeira no meio daquilo. Você não aceita a gambiarra, você não aceita soluções paliativas para aquele momento. Lógico, na vida real a gente tem que fazer, a gente tem prazo para cumprir, a gente tem um monte de coisa para fazer, e você não pode atrasar muito essas coisas. Mas tenta trabalhar da melhor maneira para que nada polua o código que você trabalha, a base toda, não estou falando só de um pedaço específico. Então, se você tem lá 10 megabytes de base de código, e você sabe, cada pedacinho daquilo lá, aquilo lá é seu, não deixe que nada polua aquilo lá. Ser construtivo volta naquilo que eu estava falando. Não adianta você voltar a dar feedback para as pessoas de maneira negativa. Isso não resolve o problema. Se você é experiente o bastante para propor uma solução melhor, proponha a solução melhor. Em primeiro lugar, agradeça pelo patch. Por mais que seja o trabalho da pessoa, ela teve um trabalho, ela tentou, se esforçou, merece um agradecimento. E, lógico, quando você tem o seu
quando você toma um review negativo, as pessoas ficam um pouco abaladas durante um tempo, né? Porque ou às vezes é retrabalho, ou às vezes alguém estava esperando, você fica com aquela sensação de que você não está cumprindo o que você propôs fazer, que era trabalhar e entregar funcionalidades em si, né? Então, ser construtivo e reconhecer o esforço das pessoas é muito bom. Falar com as pessoas em si, seja via IRC, seja ligar para a pessoa, seja mandar e-mail, seja fazer um comentário no review, sejam sempre construtivos. A não ser que você esteja querendo derrotar alguém mesmo. Isso funciona. Tratar cada caso de maneira individual, dependendo aí da experiência de cada programador. Se você é um programador lá que tem 10 anos na empresa, não dá para você fazer um review de um cara que entrou e tem 20 anos, acabou de sair da universidade, da mesma maneira que você trata um cara que está lá há 5, 6 anos, né? Você não olha para um cara dessa maneira. Então, o que faz você pensar também, pô, olha, eu vou fazer um review de um cara que está mandando um branch relativamente simples, porém não funciona. Você tem que ter em mente que você quer que aquela pessoa seja tão boa quanto você. E dê o caminho certo para a pessoa ir para o HTML. Ela tem a capacidade, ela não tem o conhecimento. Mas a melhor maneira de fazer isso cada caso, tratar cada caso de uma maneira diferente. A gente vê reviews de programadores experientes para experientes e reviews de programadores experientes para não experientes. São completamente diferentes. Você tem que contextualizar mais. Isso faz parte do trabalho em primeiro lugar. Isso demora, fazer review demora muito, dependendo do caso. Se você faz um review em 20 minutos e fala que está tudo bem, acho que não é alguma coisa valiosa. Lá a gente tem como parte do trabalho fazer pelo menos de 3 a 4 reviews por dia, como parte do trabalho. Isso não é programação? Lógico que é programação. Você está aprovando o branch de alguém que está entrando em produção. Você não está programando, mas alguém programou e aquilo é parte sua também. Você é dono daquilo. Então, cada caso um caso. E tem um ponto interessante aqui também, que é fazer com que as pessoas mais novas façam review de branch de caras mais experientes. É a única maneira com que o cara vai se expor ao código hardcore lá do cara. É o cara que você admirou pela vida toda, está trabalhando no seu time, fala, eu quero programar que nem o cara. Por mais que você não vai entender nada no branch do cara, você entra, vai lá, se candidata para fazer o branch do cara, o merge do cara, vai falar besteira, vai levar porrada, mas não tem outro lugar, um jeito de aprender. Entendeu? E do ponto de vista do cara que programou também, o cara que está provendo, o programador experiente que está propondo aquela mudança, ele também vai voltar com você e falar assim, não, tudo bem, esse cara é novo, eu vou dar uma chance para ele. Mas só que você não tem muita chance por muito tempo, não. Se você continuar nesse caminho de não conseguir se encaixar, aí você vai começar a levar porrada e você vai aprender na marra mesmo. Mas fazer code review de pessoas mais experientes realmente ajuda. Faz com que as pessoas perguntem mais, inclusive ajuda os desenvolvedores mais experientes a se questionar se aquilo não é uma solução muito overkill para os problemas, entendeu? Às vezes o cara fala, desculpa, não li, mas não entendi nada do que você está fazendo, isso aqui tem muita mágica aqui que é desnecessária. Eu faria assim, né? Não conserte, é um branch, é um merge proposal, não é seu. Dê o caminho, mas não toque no código. Talvez seja o caso de, se o cara está enroscado lá, depois de 10 tentativas de fazer o merge em si, ele não conseguiu, fala, beleza, essa é a maneira como você resolve. Está aqui um patch que resolve. Então o cara vai vislumbrar ali e fala exatamente como aquele desenvolvedor resolveria o problema. E em si, fala, beleza, daqui para frente eu consigo andar sozinho. Né? Fazer branch de review, fazer review de branch gigante, acima de 1000 linhas é um terror. Se você modificou lá 10 módulos e cada 10 módulos você implementou uma média de 5 units de teste para cada função que você colocou lá, o negócio fica grande, fica massivo de você analisar, fica difícil
de você começar a fazer análise do branch e terminar da mesma maneira que você começou, né? Então, branch menores são mais fáceis de fazer revisão, são mais fáceis de você isolar os problemas e resolver os problemas, um problema de cada vez, né? Então, branch pequenos são legais. Ferramenta para code reviews. Launchpad é muito bom. É devagar, eu sei. A gente está aqui, né, na América do Sul. É só por isso que ele é devagar. Lá ele é mais rápido. Mas o Launchpad é excelente. Principalmente para projetos onde você não pode colocar GIF no comentário. Que nem no caso do GitHub. Não, mas é excelente. Ele tem, é uma suite completa. É open source. Você pode instalar, mas... Você pode instalar. É muito fácil você trabalhar. Lógico, ele não tem tantos botões que nem o GitHub e tal, mas você consegue se achar lá. Não necessariamente você precisa utilizar o Bazaar em si para fazer revisão. Se você gosta do Git e mantém a sua base de código no Git em si, você consegue instruir o Launchpad para fazer pull do, né, daquele repositório e fazer o review dentro do Launchpad. Entendeu? Então, é uma ferramenta muito bacana. Tem uma outra ferramenta também que eu vi na lista interna da Canonical essa semana. O rapaz falou desse... inclusive, é feito em cima de App Engine lá do Google. É o codereview.appspot.com. Você vai entrar lá, vai ter uma série de reviews em si, onde as pessoas... Inclusive, eu vi um do Niemeyer lá outro dia sobre Go. É bem bacana também. E... GitHub tem lá um jeito de fazer o review em si. O GitHub é uma ferramenta bacana, eu estou brincando aqui, mas é uma ferramenta que proporcionou, em termos de open source em si, foi um boom, assim. É um incentivo, né? Eles têm ferramentas para fazer pull requests em si. Obrigado. E, enfim, era basicamente isso aí, gente. Só isso aí. Perguntas? Aliás, quem trabalha com code review aí? Trabalha aí. Perguntas? Não, é legal. O Alan também tinha falado de uma outra ferramenta de code review que eu não conhecia também. A minha pergunta era no seguinte sentido. O que você poderia revelar, assim, de exemplos concretos de coisas que você aprendeu recebendo uma crítica no code review e o que você ensinou fazendo uma crítica no code review de outra pessoa? O caso clássico é o unit test, cobertura de código. Entendeu? Eu, eventualmente, fiz lá uma implementação, cobri o código da maneira que eu acreditava que estava coberto, e o meu reviewer chegou e falou: olha, meu, removi esse pedaço de código aqui, o sua switch de teste não quebrou, ou seja, você não cobriu. Mas só que na sequência ele falou exatamente o que deveria ser feito, entendeu? Por que que, lógico, já puxando para o lado do TDD, etc. Né? Do meu ponto de vista, como reviewer, eu, como estou há pouco tempo lá, eu tento trazer o pessoal que entrou depois de mim, lógico, tentando passar tudo que eu passei, tentando tirar eles do fogo da mesma maneira que eu entrei, né? E, basicamente, tentar codificar, seguindo padrões, nesse sentido. Alguém mais? Se candidatar, bom,
No caso específico do Launchpad em si, você tem que fazer parte de um time, né, de desenvolvimento. Então, quando alguém faz um branch e propõe esse branch, propõe um merge desse branch para o trunk, seja lá o que for, você, estando nesse time, você vai ter lá, nesse merge proposal que a gente chama, que é basicamente uma URL contendo o patch, a descrição daquele branch em si, e vai ter dois campos em cima para você fazer o review daquele lá. Então você tem um botão lá para você falar, eu vou fazer o review desse branch. Isso. Opa, Gustavo. Posso comentar? Claro. Decidido. Mas com o tempo, conforme os outros vão confiando no teu review, ele vai ser implicitamente vai começar a ser confiado. Ou então, às vezes, como o caso do pé, tem a só seguradora, né? A atuação dos reviews, ele diz, não, esse cara aqui está fazendo review há tanto tempo e o review dele é de qualidade, então a gente já pode, o autor mais esse review é autorizado a fazer commit de fora. Yeah. Então, começa observando e vai. Obrigado. Opa. Como que é o papel assim, de quem faz o merge do código? Depende, varia. A pessoa nova e a pessoa faz merge. Na verdade, no time que eu trabalho, todo mundo faz merge no trunk. Né? Então, todas as pessoas que fazem os branches em si, elas têm direito de fazer o merge pro trunk. Ou seja, elas só não fazem porque é um processo mesmo que a gente tem que passar. E se você... na verdade, existe uma penalidade se você fizer um merge direto no trunk que não seja alguma coisa trivial, aprovada por alguém. Né? Mas dentro do processo, a pessoa autoriza, quer que você faz o merge? Por estar dentro de um time... No caso do Launchpad, por estar dentro de um time... Acho que é isso, né? Estando dentro de um time, você já tem direito de commit naquele projeto. Você não tem colocar... Não. Ah, não, tá. Isso aí, no caso específico do nosso time, a gente desenvolveu o plugin, a gente Sydney, que é um plugin para o Bazaar. Então ele roda lá um comando no Bazaar e ele identifica esse merge proposal lá no Launchpad, usando a API do Launchpad, e identifica o merge proposal, verifica se tem duas aprovações. Se tiver duas aprovações, ele faz o merge pro trunk em si, verifica lá se não tem conflito nenhum, e aí sim faz o merge pro trunk. É automatizado, mas você pode automatizar. Tem ferramentas que fazem o merge automático na hora que ela fica verificando lá se os dados foram mudados para aprovado. Quando for mudar, ela faz o merge automático. Uma das ferramentas chama DataMark. É automático. Última pergunta. Opa. Ele cobriu sobre. Beleza, então acho que a gente vai agradecer o Fernando.